faz como eu sou homem, não sou um rato. Negócio fera, é. Pedi pra esses dois bunda suja aí, ó. Eu sabia que a fome ia chegar na minha vida. Mas, marca a gente, hein? Sem aquecer é duro, né? Também, ó. Jogando com preparador físico, animal. Meu filho, não é pra correr só, não. Mas valeu o açaí na